Vamos nessa! A partir de agora a bola já vai rolar e a expectativa é de um bom jogo por aqui. Eu sou o Gustavo Villani, junto comigo o comentarista Caio Ribeiro. Vamos juntos! Tiar por 3 pontos, é a luta para subir na tabela. Passo o microfone agora para Caio Ribeiro. Villani, eu espero que os jogadores entrem em campo determinados a proporcionar um bom espetáculo. Time escalado, confirmado. Quem joga em casa tem a missão de fazer a galera sorrir. O time entra em campo no clássico 4-4-2, Caio. Sabe o que mais me agrada nesse esquema? Além da compactação da equipe, o resgate da dupla de ataque. Procurando a tabela, como era antigamente, com Romário e Bebeto, Rivaldo e Ronaldo. Grandes duplas que fizeram parte da história do futebol brasileiro. E o Peixe, o Santos, está pronto para o jogo. Time montado num 4-3-3. Caio, 2 pontas abertos. Fala, amigo. Eu gosto desse esquema, Villani, principalmente quando os pontas jogam próximos à linha, né? Criando espaço na defesa adversária. O Santos está em campo. Nada melhor do que relembrar a história de um grande camisa 10, o maior da história. Conhece um tal de Caio Ribeiro? Não faz isso com a 10 do Santos. Aquela tem dono. No mundo inteiro, só um tal de Pelé usou a 10. Eu tive orgulho de jogar e vestir a camisa do Santos. Mas a 10 é do rei. Passou, levou a melhor. Divide bem, na bola, limpo, manda pela lateral. Olha só, dá até para cruzar dali. O árbitro viu a falta, mas preferiu a vantagem. Vamos pro jogo. Dá para partir da lateral. Passou mal, a defesa retoma. Para fazer, para passar à frente. Gol! Uma blitz sensacional para abrir o placar. Tá 1-0 logo de cara. Essa troca de passes foi demais. Desarrumou toda a marcação. E ele não quis inventar, não. Bateu no canto mais próximo e guardou. Um a 0. Vai recomeçar o jogo. Avança, conduz, numa boa. O Santos faz o limpador de para-brisa. De um lado para o outro, a bola passa de pé em pé. Esse é o Peixe. A marcação veio mal, deixou passar. Eles retomam a bola. Eles desperdiçam a posse. Vai descendo, ganha campo. Salva, grande chance, desvia. Boa leitura do lance, corta bem com o passe. Vai bem, corta o passe.
Olha só, é praticamente um convite para ser atacado. Retranca forte e tentar o contra-ataque. Boa bola, tá? Bateu! Perdeu! Era a chance de ampliar nesse que caiu! Tava muito perto. Faltou calma para fazer o gol. E esse gol daria muito mais tranquilidade pro time. O Santos faz o limpador de para-brisa. De um lado para o outro. A bola passa de pé em pé. Monumental a defesa do goleiro. Se estica todo para evitar o gol. Lá vem o escanteio na área. Pra fora! Mesmo de longe, meteu o cabeção na bola. Passou perto. O Santos vem se impondo na posse de bola ao longo da partida, mas eles não conseguiram traduzir isso em chances reais de gol. O time tem que ser muito mais eficiente para conseguir reverter essa derrota parcial. Cochilou, o cachimbo caiu. Que bola enfiada! Ficou na marcação. É jogo de paciência. Eles vão tocando, estudando a defesa para achar a brecha. Antecipe, corta na área. Arbitragem aponta, indica mais um minuto de acréscimo. Se quiser, pode descer pelo lado. Ergue o braço, árbitro. Vitória parcial apertada. É só a primeira etapa. 1-0 até aqui. Achei que ele foi bem nos primeiros 45 minutos, Caio. E você? Eu tô gostando da atuação dele, Vilani. Meteu o gol e tem muito mérito nessa vitória parcial. Ele está sendo importante dentro de campo. O juiz apita, então vamos para a segunda etapa. E vamos ver quem toma a iniciativa. E eles descem para o ataque. Tocam de lado com paciência, esperando a brecha para empatar. Tá tudo igual! Eles vêm pro empate! Foi uma conclusão precisa e a uma distância que não deu nenhuma chance pro goleiro. Ele soube achar bem um espaço ali no meio da marcação para finalizar para a rede. Mostrou excelente visão de jogo. No placar, jogo aberto. Antecipou muito bem, fez o corte. E o time vai pro ataque.
Recebeu, devolveu. Pode vir bola alçada. Pega firme o goleiro. E recuperou no ataque. Defesa fechadinha, esperando a hora do contra-ataque. Eles recuperam na pressão a posse de bola. A defesa se fecha, vão valorizando a posse da bola. Um, dois, devolve. Boa, é pra fazer! Inacreditável a defesa. Foi bem no carrinho, retoma a bola. Houve o desvio, eles ganham o arremesso. Movimentação na beira do campo, vem substituição por aí. Cabe o cruzamento. Foi dada a lei da vantagem. Segue o ataque. Vamos para o jogo. Mais uma falta clara. Sem vantagem desta vez. O árbitro chega, avisa. Na próxima é para cartão. Não pode reclamar, Vilani. Outro árbitro já teria dado o cartão nesse lance. Bola alçada, no tumulto. Toca de cabeça, pega mal na bola. Linha de fundo, é só tiro de meta. Tinha que ter caprichado mais. Pareceu meio afobado na hora de cabecear. Os últimos 15 minutos de jogo foram de domínio do Santos. Mas o tempo está correndo e o placar segue empatado. O time até está criando, mas precisa finalizar melhor no pouco tempo que falta. Escanteio tudo igual. Olha a chance do gol aí. Bate, manda para a área. Defendeu! Sensacional a defesa! A cabeçada saiu muito boa, mas ele mostrou que está com os reflexos em dia. Corta e corta bem. Boa leitura do lance. Vai ser com drama até o final do jogo. Mais uma tentativa do gol da vitória. Foi esperto, se antecipou bem e cortou. O Santos faz o limpador de para-brisa. De um lado para o outro, a bola... Gol! Quase que estourando o relógio. Passar à frente do placar do finalzinho. Que jogaço. Vamos ver se esse gol define a vitória. Um golaço de troca de passes. Jogada de entrosamento que envolve o adversário. Valorizaram bem a posse de bola. Rodaram até encontrar o espaço para finalizar. Dois.
2-1 no placar e a bola volta a rolar. Um clássico da arbitragem. 3 minutos mais para a bola parar de rolar. Tá aí, o apito final. Derrota em casa. Nunca é legal no campeonato. Perder com gol no finalzinho é sempre muito ruim. Imagina como vai ficar o clima no vestiário. Olha, na minha opinião, ele jogou bem, Caio. Eu quero te ouvir. Quem marca o gol da vitória acaba virando o protagonista. E foi o caso dele hoje. Acabou virando o herói do time nos últimos minutos do jogo.